Cai um cara na rua aqui, aparece 300 pessoas em volta. Pô, mas esse povo não trabalha? Da onde apareceu todo mundo? Tá todo mundo ali. Apareceu o resgate, depois de 10 minutos sumiu todo mundo. A vida continua. Parte da vida, agitação, sangue fervendo. São Paulo vibra, pulsa. É hoje, tenho que realizar hoje o que eu fiz ontem, esqueci, passou. Nós crescemos juntos com a cidade, né? Ninguém para. Todo mundo crescendo. Isso que é bacana, né? Do tamanho como São Paulo, você vai ter problemas. Cidade bonita, feia ao mesmo tempo, e é gostoso. Puedo decir que aquí es el paraíso. La gente está muy feliz. Está dentro aquele arquétipo de um. Tudo contrário. Se acostumou nessa loucura.